nas regiões norte, sul e leste da cidade de Londrina, terão três novas unidades de pronto atendimento sendo construídas até o final do ano de 2024. Esta é a previsão da secretaria. A empreiteira que venceu a licitação da UPA da Zona Norte está fazendo o trabalho de movimentação de terra e marcação dos alicerces da construção. A expectativa é que a obra termine ainda neste ano, para que o atual prefeito Marcelo Belinati possa inaugurá-la. Lembrando que este é o último ano de mandato do atual prefeito. Ou seja, se houver atraso na construção, a inauguração ficará para o próximo prefeito, que será eleito no mês de outubro. Nós conversamos com o secretário municipal de saúde, Felipe Machado. Três novas UPAs estão para serem construídas aqui em Londrina e as obras já começaram. Exatamente, conseguimos superar toda a parte de licitação, ordem de serviço, de modo que agora, nessa semana, as empresas já iniciaram o trabalho nas três regiões: a UPA da Zona Norte, a UPA da Zona Sul e da Zona Leste, preparando o terreno, fazendo a questão de terraplanagem, demarcação, para na sequência, aí, na próxima semana, já vir com os maquinários e iniciar a parte da construção civil. Quanto tempo leva para construir um? 10 meses, cada unidade é o cronograma definido pelos engenheiros da obra. Lembrando que elas serão construídas de forma concomitante, ou seja, nossa expectativa é que no mês de novembro, o prefeito Marcelo Belinati possa entregar para a cidade de Londrina três novas UPAs atendendo, funcionando 24 horas em regiões da cidade que nunca foram assistidas. Se não houver atraso, entrega nesse mandato. Do que depender da gente, não haverá atraso. Chamamos as empresas, conversamos com eles antes de iniciar esse processo, falamos da responsabilidade que eles têm com a cidade em relação a cumprir o cronograma, que pelo lado da prefeitura os recursos já estão separados, empenhados, e até a nossa expectativa é que eles possam se antecipar. O prefeito disse isso muito claro. Se vocês terminarem a obra com menos prazo de execução, vocês vão receber de forma integral nesse período. A gente sabe que erguer paredes não é tão difícil. O duro é contratar pessoal. Exatamente, é um desafio que nós temos, né? E por isso que nós estamos, nesse momento, fazendo um grande estudo de redimensionamento da Secretaria de Saúde. Quantas pessoas é necessário para atender em cada unidade de saúde, de acordo com o perfil, de acordo com a população, de número de pessoas atendidas, mas nós vamos fazer tudo isso de modo que, concomitantemente com a entrega dessas UPAs no mês de novembro, a gente já tem a definição e esses profissionais à disposição para trabalhar pela cidade. Temos também um problema de reforma na UPA do Jardim do Sol. Como é que está? Grande desafio, a terceira licitação que nós estamos publicando lá agora, dia 1º de fevereiro, fazer um apelo aqui ao pessoal das construções civis, das construtoras de Londrina, que possam participar dessa licitação, né? Entrar no site da prefeitura, edital com todas as especificações, está lá uma obra de 1.600.000, que é muito importante. A gente precisa reconstruir a unidade lá no Jardim do Sol, a unidade que mais atende hoje em Londrina. 500 pessoas por dia passa ali. E, infelizmente, a estrutura, quando foi inaugurada em 2015, já de imediato apresentou vários problemas estruturais e não tomaram os cuidados necessários naquele momento, de modo que aumentou muito a necessidade e chegou em um ponto que a gente precisa fazer essa intervenção.